Fala, meu povo, minha pova, eu sou o Sam e você está no canal Total. Joga, joga, joga pra cá esse teu sorrisão bonito e assim, já sabe, né? Missão cumprida. Hoje a gente entra no clima de festa. Festa, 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 festa. Então, simbora, simbora pro vídeo de hoje. Hoje a gente faz aniversário! Uhul! Parabéns, parabéns! É, pois é! O canal Total faz um aninho! Um aninho já, gente! Como passa o tempo! Parece que foi ontem que a gente saiu aqui com o primeiro vídeo! Ai, gente, que emoção! Então, como todo especial de aniversário que se preze, hoje a gente faz uma recopilação de tudo que já rolou aqui no canal Total desde o começo! Ah! Outra novidade também, esse vídeo aqui será bilíngue. Sim, sim, senhoras e senhores. Anda, isso? Porque não vou fazer dois vídeos do mesmo tema, nem falar. Assim que deixar os subtítulos ativados, porque de uma hora para outra a gente troca de idioma, sai do espanhol e volta para o português, assim, do nada. E depois, back to Spanish. De novo, again. Oh, bloqueceia. Mirá-lo como um desafio? Uma maneira de deixar os sentidos agudos em alerta? Pois é, o canal Total também pode ser um treinamento mental. Ou não? Não sei, só sei que foi assim. Assim que, sem milongas, entremos já nesse super resumen, que vou tentar exprimir ao máximo esses mais de 30 vídeos que he hecho com tanto carinho para meu público. Então, agora... Hã? Peraí. Alô? Sim, mãe. Sim, tudo bem. Sim, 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 já falei, já falei. Pois é, eu aviso. Eu aviso sempre. Sim, mas como é que eu faço para que o povo e a pova possam entender que se não se inscreve não vão receber os vídeos novos? Nem a notificação. É? Todo mundo já sabe, né? Sim, sim. Também já sabem que tem que deixar aquele like maroto para ajudar nós, né? Senão fica difícil. Ah, e ativar o sininho também, né? Claro. Uhum. Tá bom, tá bom. Pode deixar que eu aviso sim. Eu sei que o botãozinho de se inscrever é muito fácil de achar. Ah, sim. E também já sabe que podem e devem compartilhar os vídeos. Sim, deixa comigo. Tchau, beijo. Bem, lo que disse la madre, vá à missa, hein? Assim que, já sabeis. Vamos começar então? E valendo! Foram vários anos frustrados escrevendo sem conseguir nada que lhe a ninguém. Então a sorte sorriu para o nosso herói e um produtor, Lawrence Bender, viu seu script, adorou e decidiu lançar Canja Aluguel. Esse pra mim até hoje é meu favorito. Já vi umas 57 vezes, sem exagero. Quem não conhece a dancinha da orelha? O homem então ficou popular no mundinho e aí consegue vender outro script. Um de um curta-metragem que ele fez com os colegas lá da locadora, My Best Friend's Birthday, que deu origem a True Romance, e vende também o roteiro de Assassinos por Natureza. Quem de aqui não se acorda? Allá pelos anos 80, 90, de uma maravilhosa guerra entre duas superpotências da época, Sega e Nintendo. Então se liava lá de Deus com peleas como Sonic e Mario, Zelda e Phantasy Star, Rocky e Punch-Out, Master System e Nintendo, Super Nintendo e Mega Drive. E dale que dale que dale. É o dia da marmota, outra vez. Tá bom, tá bom. O filme tem as suas falhas também. Vou citar algumas aqui. Aquela cena lá da menina cantando e cheirando a camisa do Aquaman, realmente não tem nada a ver. Pra quê? Era anúncio de perfume, por acaso? Aquaman, eau de parfum. Pra você cheirar como peixe fresquinho pescado na hora. Ulala. O que haremos hoje será um rápido tour por todas as 8 temporadas de Juego de Tronos. Pero a nuestra maneira. El Rei de la Noche muere de una puñalada. Una! Daenerys se vuelve louca em 2 capítulos. Jaime Lannister viola a Cersei ao lado do cadáver de seu filho. Oye, iros na habitação, anda. E era funk, funk, funk. Mas quem diria que anos e anos depois eu iria estar falando que eu tinha saudade dessas músicas. Quando tínhamos realmente letras mais inteligentes, passamos às pérolas que temos hoje. Funk brega, proibidão, dê o nome que quiser. Passamos das críticas sociais. Morro do Dederro de a investigar qual é o paradeiro de Tamara. Caraca, cadê a Tamara? Tá sentando e não para. Tá sentando e não para. Vamos de um pedido de socorro. Era só mais um Silva que a estrela não brilha.
a uma aula de inglês digna de Cine Prevê? Vamos ensinar inglês pras pepeca analfabeta, vai, open, te checa, vai, open, te checa. Isso é! Los tipos duros de los 80 e los 90. Estos chicos realmente duros de pelar, sin pelos en la lengua, bromistas, cachas, que saben disparar como nadie y tienen una técnica increíble de hacerse invisibles e intangibles cuando les están atiborrando a balazos. Pero hoy nos zambullimos en lo nerd, lo friki, en lo que tanto nos gusta. ¡Superhéroes! Acabamos de entrar hace unas semanas en la fase 4 de Marvel. Explica eso mejor, hombre. ¿Qué es eso de fase 4? ¿Y las 1, 2 y 3? Calma, os explico. El UCM ha dividido sus películas en fases, según el avance de los acontecimientos. También podemos incluir series y animaciones. En este caso, algunas canónicas y otras no. Yo estoy hablando del CrossFit. Isso mesmo, essa maravilhosa modalidade onde você começa vivo e acaba a caminho de ver a luz do outro lado da vida. Exagero? Se liga só! Sí. Vamos a hablar de lo que nos da escalofríos. ¡El terror! Porque todos tememos a algo, pero ese algo no es lo mismo para todos. Pues hagamos un juego. Cuando digo terror, ¿qué es lo primero que os viene a la cabeza? ¿Tu pareja? ¿Tu jefe? ¿Tu sueldo? ¡Uf! Espero que no. ¡Ah, ya sé! ¿Tu vecino con el reggaetón a tope? ¿Ir a Ikea un sábado? ¿Probar la nueva receta que ha preparado tu cuñado? ¿Tampoco? ¿Por qué? Porque, sinceramente, tirando uma safra dos filmes que compunham a era do cinema novo, parecia que nem o próprio Brasil levava a sério o cinema que fazia. Bacalhau. Um filme de 76 onde era uma paródia de Tubarão. Fofão e a nave sem rumo. Sem rumo é a expressão perfeita para esse filme. O pistoleiro chamado Papaco. Pegou a sacada? Papaco. Gênio. Os caras saíram da festa junina e foram arrumar quizumba com um pistoleiro chamado Papaco. Não podia dar outra, né? Os Trombadinhas. Grande atuação do nosso rei do futebol. Isso aí, Pelé na área e na luta contra o crime. Cinderela Baiana. Não tem como deixar de fora essa maravilha. Todos pequeninos merecem proteção, alimentação, amor e paz. Obrigado a matar. Peguem os seus capangas. Já começamos com uma atuação digna de Oscar. Escrito, produzido, dirigido e protagonizado pelo figuraça João Amorim, esse filme é apenas uma das grandes produções desse Tarantino made in Brasilis. Nossa! Falei isso mesmo? Gente, esse filme também tem a cena de morte mais realista do cinema mundial. Olha isso! Tanzana, acabe com ela! Ai! Vale, bien. Pues vámonos ya a la recomendación del día. La recomendación de hoy es muy simple. Recomiendo para vocês una carga gigantesca de energía positiva. O ano já começou, já estamos no segundo mês, então vamos que vamos com tudo para cima dele. Um 2022 lleno de força, perseverancia, amor. ¿Y qué? ¿Os ha gustado? ¿No os ha gustado? Comenta aí, pô. Espero de verdade que essa recopilação tenha deixado vocês... Como? Espero de verdade que essa recopilação tenha deixado vocês com mais vontade ainda de continuar por aqui. Diz aí quais são teus vídeos favoritos? Teu preferido? O que você menos gostou? Qual assunto você quer que eu fale por aqui? Qual vídeo você quer uma continuação? Estou a vuestro serviço. Falou então, pessoal. Muito obrigado. Nos vemos na próxima. E hasta entonces, cuidaros mucho. Não olvideis de deixar vuestro super like e principalmente se inscrever no canal. Beijo!